Pra subir, eu acho que é mais. Olha lá, o Luiz sentado lá, tá pequenininho lá embaixo até. Olha lá, Luiz. Olha lá na pedra, Luiz. Não, eu pela corda desse sossegado, mas só que daí agora a Maria não corda, fica. Não, mas o pior acho que é aqui pra subir, né? Só que pelas árvores. Amanhã não caio. Não, Marisa.